A gente realmente na festa, a gente não queria aquela coisa formal de... Lógico que é casar na igreja, tem esse lado aí. A gente realmente queria que fosse uma festa para realmente celebrar. Estou muito animada, muito feliz de ter, dividir assim, esse momento. Eu acho que a gente se encaixa muito. Eu gosto muito da companhia dele e ele gosta da minha. Então eu tô animada para viver essa parte da minha vida com ele. Legal, o momento todo mundo tá lá torcendo por vocês, a família toda reunida, que é difícil de estar, todo mundo arrumado. Nesse momento aqui existem duas pessoas dizendo: o amor existe. Isso é maravilhoso. Quando eu penso em estar com uma pessoa, é com ela. Eu não me vejo com outra pessoa. Since I love you.